Eu ficava até meio doido. É. Porque eu escutava um batido de caixa longe, eu abri a janela, pulava a janela e ia lá onde estava a folia. Meu pai, minha mãe, todo mundo dormindo, eu pulava a janela. Eu era garoto, assim de 10 anos, mais ou menos 11 anos. Aí eu desde pequeno, eu sou devoto até hoje. Então, eu escutava uma batidinha de caixa, levanta a cabeça e ver se eu escutava. Eu escutava onde estava. Eu estava longe de casa ainda, não, porque na roça escuro, né? Eu era medroso, mas nessa hora eu não tinha medo. Pulei a janela, fechava a janela e ia lá onde estava a folia. O senhor morava na roça então? Na roça, eu nasci que era na roça. Tinha a noite lá, posso ver, tinha 8, 9, 10 folias de rei na noite. Não dá nem tempo só dormir. Então vamos supor, chegava uma folia. Se eu recebia que a folia ali, que eu vou ter que sair, não dá nem tempo só de deitar e estava outro na porta. Porque é a noite. Aí eu encontrava duas, três na casa só. É. Então, hoje em dia, praticamente acabou. Já não lembro mais como era antes. Não tem tanto assim. Não tem mais. Então antes não. Antes tinha a noite, o senhor não dormia. É uma festa. Tem um cantando aqui, outro cantando ali, outro cantando na frente. E aí tinha comida às vezes nas casas também, não tinha? Não, comida não tinha. Tinha assim, lanche, né? Lanche, né? É. Mas o senhor criança entrava nessa, né? Eu entrava nessa. É. Café com biscoito, café com bolo, café com pão, essas coisas. Né? Pedido que faço para o Santo Rei, graças a Deus, sou muito bem recebido. Uhum. Então vai para mim, eu peço muito a minha família, eu peço para o mundo e meus amigos. O que eu peço, graças a Deus, a graça é alcançada. Uhum. Até hoje, não desistia de alcançar nenhuma graça que a gente pede. E alguém já contou para o senhor alguma graça alcançada através do Santo Rei? Já contaram. Da sua bandeira? Já. Até, inclusive, muito desde... Escreve um bilhetinho, coloca na cintura do rei, amarradinho. Tem um dia pede para mim se pode cortar um pedacinho da fita. Ah, é? Eu falei, posso cortar um pedacinho da fita para mim, que é prometo? Pode cortar. Uhum. Então, graças a Deus, a graça muito recebida. E esse bilhetinho o senhor não deixa amarrado aí depois, não? A gente diz para a gente pega e guarda, tá? Guarda? É, porque a gente acaba perdendo, então a gente pega e guarda. Tá, então o senhor recolhe e tira, né? Isso. Folia de Reis, chama Folia de Reis das Famílias. É, porque na verdade quem participa mais é as famílias, né? Porque quando eu comecei, não era Folia de Reis das Famílias. Quando eu comecei, eu era novo, era solteiro. Uhum. Depois que nós viemos aqui para São Luís. Foi o senhor que começou essa folia, então? Foi eu que comecei. Mas o senhor não pegou ela de outra pessoa mais velha, do seu parente seu, amigo seu, não? Não, quer dizer, eu aprendi com o outro mais velho. Aprendeu, né? Aprendi, mas que eu montei a folia mesmo dessa data aqui. Em 1975? Isso, eu montei, daí eu fui sendo responsável da folia. Ah, então, mas que eu canto mesmo, faz mais de dessa data que está aqui. Tá. Já nem sei que data que é, mas é
Eu comecei com a minha folia, sabe? Aqui. A sua, né? É, a sua. Mas então, quando o senhor começou, que idade o senhor tinha? O senhor lembra? Ah, eu tava com 17 anos. 17? É. Que função que o senhor fazia na folia? Eu começava de fazendo contrato. Até dois anos de contrato. Depois eu passei de tipo. Assim com outras pessoas, quando comecei. Certo. Agora, na minha folia mesmo, eu já comecei de mestre. De mestre, entendi. Uhum. Agora eu queria que o senhor falasse o que, que é isso aqui. Olha, esse aqui, lá em Taubaté, é conhecido por charola. Charola. É. Entendeu? Então lá em Taubaté, a turma não usa bandeira. Ah, não usa bandeira? Não. Usa sim, é folia mineira, mas paulista não. A paulista não usa bandeira? Não, só usa charola. Então o senhor incorporou esse elemento da folia mineira na sua folia? Isso, então essa imagem que está aqui... Quem que é? É a Santo Reis. Santo Reis. E essa imagem daqui eu mandei o pintor fazer, colocar ela aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa vermelha. Aqui, ó. Tá. Eu mandei colocar, né? Mandei que era original. Uhum. Eu mandei colocar três imagens. Tá. Mas só que o original é essa aqui que está na bandeira. Uhum. Então lá em Taubaté eu só saí com essa aqui. Sim. E é todo lugar na ilha e isso aqui. São os mesmos que o senhor aprendeu lá atrás? É o mesmo, às vezes a gente inventa uns versos, põe na frente. Pois por a Folia de Rei seria assim, tipo assim, um desafio. Entendeu? É previsto. Porque eu posso falar para o senhor, eu vou cantar esse verso ali naquela casa ali. Porque às vezes chega naquela casa ali, tem uma coisa diferente no presépio. Então, aquele verso que eu tenho de cantar, se eu não vou cantar ali, já não dá certo. Uhum. Não dá porque tem uma imagem diferente no presente. Então, o verso do futuro é previsto. Entendeu? Não é que a gente está com o pé na cabeça. Que às vezes, tu está com o verso na cabeça, mas chega na hora do presente, a coisa é outra. Uhum. Então, você tem que pegar outro verso. Então, a coisa que a gente não tem nem como explicar para o senhor o que verso que eu vou cantar aqui, que verso que eu vou cantar ali. Não tem isso. É uma coisa, uma letra que a gente já tem na hora. Tá. Vocês quando vão visitar as casas, isso tem um verso que é para pedir alguma coisa ou vocês sempre aceitam se a pessoa dá? Olha, é o seguinte, a pessoa, eles dão oferta, dá uma prenda, mas eles dão por livre espontânea vontade deles. Tá, o senhor nunca chega não, e pede? Tem gente que pede, mas nós não. Vocês não? Nós não. Tá. E outra, se eles dão oferta, não agradece. Se não der oferta, não agradece a mesma coisa. Normal. Uhum. Não, mas só que nós não pede. Então, agora, porque uma pessoa sabe que quando faz festa, então eles ajudam. Com prenda, com oferta. Entendeu? Tá. Mas só que isso aí é o que eles querem e nós não pede. Tá certo. O senhor imagina para a sua folia ela continuar do jeito que está? O senhor quer fazer alguma coisa diferente do que o senhor está fazendo? Deixa de fazer porque não tem dinheiro ou porque não tem a condição? Por que é?
Olha, na verdade eu queria mudar, né? Eu queria mudar, queria colocar uniforme, uniforme, os componentes. E então, inclusive, a gente não pode fazer isso aí. O meu gosto é andar com tudo com uniforme. Uhum. Calça, camisa, tudo com uniforme. Então, o desejo nosso, o gosto nosso, andar com a Fonte Rei, é tudo uniformadinho. É, porque a gente vai fazer uma apresentação, que não é uma família parecida. Muito lugar que não vai ter igreja, que não vai fazer apresentação na época certa. Então, se eu indo com uniforme, é mais bonito, chama mais atenção. Não, se eu for esse uniforme, eu acho que não, sei lá, fica coisa meio estranha. A pessoa que a gente vai visitar a casa deles, então ele pega e fala pra mim assim, ah, eu posso dar um nozinho na fita do santo? Ele pode. Pode dar um nozinho na fita bandeira? Pode. Mas aí, só que isso aí, eles que fazem promessa e pedem pra amarrar a fita. Sim. Até o primeiro dia que eu vi a fita amarrada, eu achei estranho. Porque você não conhecia isso? Não conhecia. Lá de Taubaté, quando o senhor cantava, o carro não tinha isso? Não tinha isso. Aqui em São Luís que eu fiz isso aí. Um dia que eu cheguei com a bandeira em casa, vi um nó na fita. Ah, você nem percebeu na hora que a pessoa fez? Eu falei, fez. Pô, mas assim, não é certo. Eu não conhecia, né? Deu por um tempo com o pessoal mais antigo do que eu aqui no lançamento. Deu, não, isso é normal. É uma promessa que a turma faz e pede para dar um nó na fita. Mas assim, não tem nada a ver, para ficar sossegado não tem nada a ver. Então, se não tem nada a ver, beleza. Então eu cheguei de manchão, não. Chegou de manchão? De manchão, não. Porque eu vi o que nós nunca vi, né? A gente é velho de folhão, mas esse aqui comigo era novo. Tá certo. Então eu peguei eu com ele, não, vou de manchão, não, senão aqui, esse nosso aqui não tá certo. Porque tem gente que marca o folhão do outro. Como que é isso? É, faz uns versos meio doidos lá e marca o folhão do rei do outro. Então até mesmo eu tenho. E se eu não souber sair, eu levo o rei embora, leva tudo embora. Eu sou mestre, eu falei. É. Mas na verdade eu tô passando para ele. Sei. E agora quem vai comandar a Folha de Rei agora não é eu. Esse menino? É. Mas ele é muito criança, né? Vou ajudar ele. É. Não, vou falar uma coisinha, um pouquinho. Fala. E, lá em Taubaté, ele acompanhava eu. E tem quanto, Robinho? 6 anos? 6 anos? É. 4 anos. E ele já acompanhava eu na Folha de Reis. Ah, é? Não cantava, mas ele andava comigo. Andava atrás de mim. Havia carregado a pinha, havia não carregava. Eu nem cantava de distância longe, e ele não cantava, eu ponhava ele nas minhas costas e carregava. Entendeu? Vou ver meus amigos ver que eu estou cansado, carregar um pouquinho ele para mim. Desde essa idade até hoje, nunca separou da minha folia. Ah, é? Ele está comigo até hoje. Então, a partir desse ano em diante, vou passar a folia para ele. E ele vai comandar. Eu vou ajudar ele. Uhum. Porque ele sozinho, ele, quando ele não está acostumado, ele pode ter até uma escorregadinha. Uhum. Mas eu vou passar para ele. Ô Robson, como que você imagina ser mestre? Você está com 24 anos, né? 20. 20 anos você tem? Então, um mestre com 20 anos é muito novo, não é não? Na verdade, eu sou mestre do ano dos 20, né? Com 18 anos que eu comecei a cantar de média. Aham. Uhum. Na verdade, eu, não é que eu não canto, eu canto mestre. É só que é revés, né? Um pouco ele canta, um pouco eu canto. Tá certo. Aí eu, na verdade, eu comecei a cantar de tocar pandeiro, depois mudar pra caixa.
comecei a voz mais baixa, comecei a voz de tipo, que é a voz mais alta. Uhum. Depois comecei a passar para o contrato, depois o contrato, passei já para mestre. Então, mas então você toca viola? Na verdade, o que vim com o tal, toco tudo. Viola, violão, caixa, pandeiro, qualquer criança, instrumento? Qualquer instrumento eu toco. Ô Robson, os versos que você canta, você já cantou de mestre, né? São os mesmos que você aprendeu ou você cria na hora? Então, eu canto um ou dois que eu quero pedir pro meu pai. Ah, é? O resto é da minha cabeça. Da sua cabeça? Eu faço. Um só aqui que é o tradicional, você pode ver que tá todas as folhas tem, que é o hino do Santo Reis, que é o 25 de dezembro. Uhum. O resto eu pego dele, que é o meu pai canta desde pequeno. Uhum. É aquele que nem falou com a hora, né? É improviso, né? Tá. Você chega e improvisa. Uma coisa que nunca, ele nunca viu, já improvisa na hora. Não sei, vocês têm uma viola aí? Daria pra você cantar algum verso que você criou ou não? De oferta. Uhum. Aqui em São Luís chama oferta, então até chama uma esmola, né? Esmola, isso, tá interessante. Isso, sai esmolando. Pode. Vou cantar na casa de um congueiro. Congueiro, mestre congueiro. Eu tenho que fazer um verso para congueiro. Ah, tá. Então, assim, eu sou congueiro. Você deu o verso das esmolas. O tradicional é agradecer ao senhor. Como ele é congueiro, tem que falar o nome do congueiro. O nome do congueiro. Vou fazer só um trechinho, só não vou prolongar tudo, só fazer um trechinho, só? Tudo bem. Tá. Pode cantar. Esse é o mesmo de uma janta, um café. Uhum.